Boa noite, Orvão. Onde é que nós estamos agora aí, Pedro? Cara, tem uma piroca espontando o semestre na minha frente. Avenida 9 de Julho, uma das avenidas mais movimentadas do mundo, a maior do mundo, segundo os argentinos. Não é verdade, a talvez? Maior da Argentina e do mundo. É, basta, né? Segundo o bairrista local, o jornal bairrista. Segundo o periódico altamente confiável, beleza, né? Toca aí a campainha, como é que faz o barulhinho? Só falta o baguete. Os cavalinhos mini cavalo lá, os pônei, ó, que massa. Os mini cavalo. Tá, e agora vamos sair daqui ou vamos seguir, né? Não, nós vamos sair, uma hora nós vamos sair daqui. Então tá aqui, ó, boa base. Tá?